uma noiva, por exemplo, que queria, porque queria entrar no casamento com um helicóptero. A gente foi atrás de helicóptero de Ivete Sangalo, a gente foi atrás de Rapaz, helicóptero de meio monte de gente. A casamento. gente não teve liberação da ANAC pra pousar esse helicóptero aqui, porque o único lugar que conseguiria pousar o helicóptero seria no aeroporto. E aí não faz sentido ela chegar no aeroporto com o helicóptero. A ideia era todo mundo ver realmente ela chegando e tudo mais. Então, Sim. o cerimonial, ele é realmente o maestro que vai direcionar vocês, é que vai falar com vocês, olha, isso aqui encaixa no seu orçamento, isso aqui não encaixa. Entender a realidade da noiva. Vai visitar a noiva nos lugares de se arrumar, nos locais de vestido, fazer todas as visitas com os noivos. Programar, por exemplo, quero um casamento no pôr do sol. No convite a gente coloca 4 da tarde, porque se a gente colocar 5 da tarde, os convidados atrasam, não pega o pôr do sol. Então toda a logística passa pelo cerimonial.